decente. Bom trabalho. Quase na hora da troca de pneus, você vai usar os médios. Estratégia disponível no PMF.
problema de desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Vai! Cuidado com esses pneus. Queremos acabar a corrida com eles. Temos energia de sobra. Use o botão de ultrapassagem. Kimi está parando agora. Kimi está nos boxes. A diferença de tempo para o carro de trás é de 1,7 segundos.
restam 5 voltas de combustível. Você está abrindo 1 segundo por volta sobre o carro de trás. Em torno de 4 voltas de combustível.
distância do companheiro de equipe atrás de você é de 28,1 segundo. Restam duas voltas de combustível. Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta. Baixe logo para a mistura 2. Bom trabalho. Primeiro lugar. Corrida ganha. Mandou bem. Mais uma vez a Alfa Romeo no primeiro lugar do pódio. Foi uma corrida emocionante e um resultado. Então, vamos rever a classificação dos pilotos.